Olá galera, eu sou o Leandro Fernandes, seja bem-vindo ao meu canal. Não se esqueça de se inscrever, deixar seu like aí para estar fortalecendo cada dia mais o nosso canal. Galera, hoje é domingo, é dia de estar consertando as coisas em casa, né? Que vai passando o tempo, vai estragando, a gente vai deixando, então vai acumulando algumas coisas a ser feitas aí. Como é eu que gosto de estar fazendo todos os consertos em casa, tanto instalação de piso. Não é só a pintura que eu não mexo, porque eu sou meio lambão na parte de pintura. Aqui, ó, no meu forro de gesso, deu uma infiltração. Você pode ver que tem uma marca ali, ó. Uma marca de bolouro, né? Deu uma infiltração aí, andou vazando a telha quebrada ali, a parte na beira da calha. Então, eu tive que abrir esse furo para estar consertando o vazamento, né? O que que acontece? Agora eu vou fazer o fechamento desse furo. Então eu resolvi estar gravando e passando mais essa dica para vocês aí, que é uma dica importante do dia a dia aí, né? Que como é uma coisa simples, né, para ser feito, um profissional aí para estar indo até sua residência para estar fazendo um reparo como esse, vai estar cobrando na média de R$ 150, que é o que eu cobro para fazer a visita, né? E aí fazer o trabalho, que deslocamento, não é, nem tudo é perto, né? Geralmente o serviço é tudo longe, então você tem que cobrar a sua taxa de trabalho, que é essa, né? Na faixa de 100 a 150, dependendo da distância do serviço. Então, se você está com um problema na sua casa, no forro, deu infiltração, precisou abrir um furo, tirou uma luminária, tem que fazer o fechamento do furo, eu vou estar ensinando passo a passo para você de como fazer esse fechamento. Coisa simples e rápido, você vai estar economizando dinheiro aí, né? E aprendendo aí mais uma técnica aí para ser usada no dia a dia aí, na vida, beleza? Vamos começar aí então, vou começar para tampar esse furo, eu vou precisar de um recorte de placa de gesso, né? Para estar pondo por cima, mas vou estar mostrando o passo a passo aí de como vai ser feito esse furo aí, beleza? Galera, primeira coisa a ser feita para tampar o furo, você vai ter que pegar um pedaço de placa de gesso, né? Eu já peguei a minha aqui, ó. Já tenho um pedaço de placa de gesso. Pode ser o gesso plaquinha mesmo, que esse forro aqui é um forro de gesso plaquinha, ou pode ser um pedaço de chapa de drywall, né? Se você não tiver o gesso plaquinha, vai ser posto por cima aqui, ó. Você não vai fazer o recorte igual tá o furo. É mais complicado você fazer dessa forma. Do jeito que eu vou estar ensinando aqui é bem mais prático. Você vai estar pondo essa placa por cima, entendeu? Você fala, ah, mas o gesso eu compro em qualquer depósito, saquinho de 1 quilo, onde eu vou arrumar a placa de gesso? Se você não conseguir arrumar a placa de gesso, você pode estar fazendo esse pedaço aqui, um pedacinho de madeira, você pode estar conseguindo também colocar um pedaço de madeira ou mesmo um papelão, só que o papelão é muito leve. Para você estar conseguindo fazer o preenchimento com um papelão aqui, você vai ter que amarrar um arame nele para ficar segurando para ele não subir, então é um pouco mais complicado. Então, se você não tiver o gesso, você pode estar usando uma madeirinha também. O que que acontece? No caso de uma madeira que você pôr aqui, um dia futuramente você precisar abrir um furo no mesmo lugar, você vai ter que fazer o furo livrando a madeira, porque senão você não vai conseguir cortar a madeira com o serrote aqui dentro do forro, né? Corre o risco até de quebrar o restante. Mas o mais ideal é uma plaquinha de gesso, né? Que você pode estar encontrando aí em caçamba de entulho, essas coisas, você vai estar achando um pedaço de gesso, beleza? Agora eu vou estar fazendo a fabricação da massa, para poder estar preenchendo o espaço. Olha aí, galera, já coloquei a água que eu preciso no recipiente aqui para poder estar fazendo a massa. Estou usando aproximadamente ali 1 litro de água, né, para aquele furo. E vou estar colocando o gesso. O gesso eu vou colocar à medida que eu vou colocar na mão, que eu sei a textura certa dela que eu preciso da massa. Mas se você for estar calculando aí o processo aí de quantidade certa aí de gesso, você pode estar fazendo uma massa aí usando 100% de água e 70% de gesso, para não ficar uma massa tão grossa.
Porque se a massa ficar muito grossa, você não vai conseguir um alisamento perfeito no final, entendeu? Você faz uma massa aí de 100%, 100%, deixando ela grossa, ela vai ficar uma massa muito forte e vai estar arrepiando na hora de se alisar. Você não vai conseguir dar um alisamento perfeito no furo. Ó, você vê que minha massa aqui, ó, ela é uma massa leve, ó. Entendeu? Ela não ficou uma pasta já, ela ficou uma massa leve e ela vai chegar agora ao ponto sozinha, né? Vai chegar a consistência aqui de uso. Porque se você fizer ela já grossa, além de você não estar conseguindo usar a massa, vai ficar um acabamento muito rústico. E ela assim, ó, a massa leve, ela vai estar chegando ao ponto, questão de uns 5, 6 minutos, aí ela vai estar chegando ao ponto e você vai estar usando ela sem muita pressa e vai dar um acabamento perfeito aí. Beleza? Esse é o procedimento da massa. Aí, galera, a massa já chegou na consistência aqui, ó, certa para ser usada. Entendeu? Como ela puxa bem rápido, foi questão de 5, 6 minutos aí, ela já chegou ao ponto. Beleza? Agora eu vou estar mostrando como que vai ser feito para fechar o buraco ali. Olha aí, galera. Aqui, ó, nas bordas, você vai prestar atenção se tá bem limpo aqui, ó, tirar toda a poeira, né, para o gesso colar bem aqui. Aqui eu vou estar pegando com a mão, porque o gesso não prejudica, não irrita a pele, né? Ó. E vou estar fazendo isso aqui, ó, o preenchimento do espaço. Tô pondo um em cada canto aqui primeiro, ó, para travar a tampa de cima do gesso. Entendeu? Ó, bem simples, não tem segredo. Resolvi estar postando essa dica aí, porque a gente vê nos grupos aí as pessoas perguntando muito a respeito aí de como fazer para tampar furo em gesso. Como hoje a maioria das residências aí todas tem gesso no teto, né? Não se usa tanto rebocar a laje. Então aí, ó, é um trabalho simples de você mesmo estar fazendo na sua casa. Ó, já tô quase preenchendo todo o espaço, ó. Muito rápido. Aí, galera, para ele ficar bem alinhado, bem alinhadinho, perfeito, não ter erro, você vai estar... Ó, a espátula você corre ela sempre na parte já reta do forro aqui, ó. Entendeu? Aí, ó, ele já tá praticamente pronto. É muito rápido. Tá certo que você que não tem tanta experiência vai levar um pouquinho mais de tempo, mas vai estar economizando no bolso. Aí, ó. Agora é bom sempre dar uma esperadinha, ela dá uma puxada, ó, tá vendo? Ela vai puxar e vai aparecer fissura. Isso aqui é normal, porque o gesso de cima tá sugando a água da massa, tá vendo? Aparecendo aqui mais outro. Esse é um processo que acontece mesmo. Então você vai esperar ela dar essa, absorver um pouco essa água. Dar uma amolecidinha na massa aqui, ó. E passar mais uma vez. Aí, galera, perfeito o conserto, não precisa nem ser passado massa corrida, de tão liso que ficou, né? Por que que eu tô postando isso? Porque são coisas que você usa no dia a dia, você mesmo pode estar fazendo, né?
Igual eu estou fazendo aqui agora, estou resolvendo compartilhar com vocês, devido aos números de perguntas que a gente vê nos grupos, né? As pessoas perguntando qual que é a melhor forma de fazer. Então tá aí, ó, jeito rápido e prático de estar tampando o furo no gesso. Beleza? Espero que gostaram aí. Essa é mais uma dica aí minha aí para vocês. E vou estar aí. Tudo que eu tá fazendo aí, vou estar compartilhando. Então não se esqueça de se inscrever no canal aí, deixar seu like, ativar o sininho de notificação aí. E é isso aí, galera. Valeu!